O pecado original foi um dos acontecimentos que marcaram e revelaram a queda da humanidade e, consequentemente, o mundo em que vivemos nos dias de hoje. A história da humanidade é acompanhada pelos seus pecados. Pecados que têm raízes profundas e se iniciaram em um lugar que nossos pais, Adão e Eva, um dia estiveram e, após a queda, jamais tiveram oportunidade de voltar. Tudo o que puderam fazer após aqueles eventos foram lamentar e sentir saudades do lugar que um dia chamaram de lar. Saudações, pessoal, antes de prosseguirmos com o vídeo. Peço que nos ajude deixando o seu like. E se porventura é novo aqui, peço humildemente que se inscreva neste canal para que possa aproveitar os próximos lançamentos que sairão num futuro próximo. Agradecemos pela sua contribuição, sigamos com o vídeo. Hoje vamos abordar o que aconteceu no início da história da humanidade. Mais especificamente, sobre os eventos em Gênesis e o pecado original e as suas consequências que se perpetuam até os dias atuais. Parte destas mazelas ocorrem por causa do pecado original e o resto delas ocorrem graças aos eventos e transgressões que vão ocorrendo ao longo do livro de Gênesis. O livro de Gênesis é o primeiro livro da Bíblia que narra a criação do mundo, do homem e da mulher e o seu relacionamento com Deus. Tudo era perfeito e harmonioso no início. Mas tudo mudou quando o homem e a mulher decidiram desobedecer a Deus e seguir a voz da serpente, que era o instrumento de Satanás, o inimigo de Deus. As consequências dessa escolha foram trágicas, tanto para o casal quanto para toda a humanidade e para a natureza. E finalmente, vamos ver como Deus, mesmo sendo justo e santo, não abandonou a sua criação, mas prometeu um plano de salvação e restauração que se cumpriu em Jesus Cristo, o Filho de Deus. O primeiro capítulo do livro de Gênesis nos conta que Deus criou o mundo em 6 dias e que no 6º dia Ele criou o homem e a mulher à sua imagem e semelhança. Ele os abençoou e lhes deu domínio sobre toda a terra e sobre todos os animais. Ele também lhes deu uma ordem: que frutificassem, se multiplicassem, enchessem a terra e a sujeitassem. Era lícito que de tudo pudessem comer, exceto da árvore que localizava no centro do jardim. O fruto desta árvore era conhecido como o fruto da sabedoria do bem e do mal. O segundo capítulo nos dá mais detalhes sobre a criação do homem e da mulher. Deus formou o homem do pó da terra e soprou em suas narinas o fôlego de vida. Ele o colocou no Jardim do Éden, que era um lugar maravilhoso, cheio de árvores frutíferas e rios. Ele o encarregou de cuidar e guardar o jardim. Ele também percebeu que não era bom que o homem estivesse só, e decidiu fazer-lhe uma auxiliadora idônea. Então Deus fez cair um sono profundo sobre o homem, e tomou uma de suas costelas, e dela formou a mulher. Ele a trouxe ao homem, que se alegrou e disse: "Esta, afinal, é osso dos meus ossos e carne da minha carne. Chamar-se-á varoa, porquanto do varão foi tomada." E Deus instituiu o casamento, dizendo que o homem deixaria seu pai e sua mãe, e se uniria à sua mulher, e seriam uma só carne. E ambos estavam nus e não se envergonhavam. O terceiro capítulo nos conta como tudo mudou. A serpente, que era o mais astuto de todos os animais, se aproximou da mulher e lhe perguntou: "É assim que Deus disse: 'Não comereis de toda a árvore do jardim?'" A mulher respondeu que podiam comer de todas as árvores, menos da árvore do meio do jardim, pois se comessem dela, morreriam. Então a serpente mentiu, dizendo que não morreriam, mas que seriam como Deus, sabendo o bem e o mal. A mulher, vendo que a árvore era boa para se comer, agradável aos olhos e desejável para dar entendimento, tomou do seu fruto, comeu e deu também ao seu marido que estava com ela, e ele comeu. Nesse momento, os olhos de ambos se abriram e perceberam que estavam nus. Eles se envergonharam e se cobriram com folhas de figueira. Eles também ouviram a voz de Deus, que passeava pelo jardim à tardinha, e se esconderam dele entre as árvores. Deus chamou o homem e lhe perguntou onde ele estava. O homem respondeu que se escondeu porque estava nu e teve medo. Deus perguntou quem lhe havia dito que ele estava nu e se ele havia comido da árvore proibida. O homem culpou a mulher que Deus lhe havia dado e disse que ela lhe deu do fruto e ele comeu. Deus perguntou à mulher o que ela havia feito. A mulher culpou a serpente
que disse que ela a enganou, e ela comeu. Perceba que Adão e Eva eram inocentes antes de terem provado do fruto do bem e do mal. Após devorarem este fruto,